Hey guys, how you doing? E aí galera, como vocês estão indo? You doing good? Estão indo bem? Me too, I'm doing very good. Welcome to our channel English for Brazilians by Teacher Nilson. Bem-vindos ao nosso canal Inglês para Brasileiros com o professor Nilson. Hoje eu tenho uma coisa muito especial para ensinar a vocês. Vejam, é muito comum você ver uma consoante seguido da letra L. E como nós vamos pronunciar essa consoante seguida da letra L? A consonant plus L. Antes, vamos relembrar aqui o sonzinho do schwa. The schwa sound, o som do schwa, que é este aqui. Certo? Ele vem assim, representado assim nos dicionários, mas para facilitar para vocês eu estou usando aqui o nosso alfabeto. Então, o som do schwa é isso aqui, ó. Vejam, ele é produzido aqui na garganta, não é na boca. Eu não uso lábios, dentes, língua, nada. Ele relaxa um pouquinho e fala e é o som mais comum que tem na língua inglesa. Certo? Muito bem. Ele ocorre mais quando você tem uma consoante seguida da letra L. Tá? Vou dar um exemplo aqui. A palavra mundo. Como você vai pronunciar essa palavra? Veja. A maioria são consoantes, um W, R, L, D, e só tem uma vogal. Como é que você vai pronunciar isso? Muito simples, tá? Aqui, entre a consoante seguida da letra L, vai entrar o som do schwa. Pronto, tá aqui. Agora é só pronunciar. World. World. Mais rápido. World, que significa mundo. Mas não tem só essa palavra, não. Tem muitas outras em que nós vamos ter uma consoante seguida da letra L. Vejam, olha quantas. Todas elas vão ter este som aqui, ó, entre a consoante e a letra L. Bora pronunciar as palavras? Vejamos os exemplos que nós temos. E vamos pronunciar. Vamos treinar essa pronúncia. Bora lá. The schwa sound, o som do schwa, que vai entrar aqui, ó, entre uma consoante e a letra L. Primeiro exemplo lá. World. Veja aqui que eu botei um schwa. World. Bem rápido. World. Significa mundo. Aqui agora, menina. Veja que a letra I, quando vem seguida da letra R, também tem o som do schwa. Também. Então, vejam. O I seguido do R vai ter o som do schwa. Então, você vai pronunciar ele assim, ó. Olha só. Você vai pronunciar esse I como se fosse um schwa. G. E aqui, como você tem um R seguido de uma consoante, aliás, tem uma consoante seguido da letra L, também vai entrar outro schwa aqui. Coincidiu aqui as duas regras. G, roll. Só que você fala bem rápido. Grow. Não é girl. Não é girl, é grow. Tá aqui, ó. Girl. Significa menina. Ok? Grow. Falado bem rápido, com os dois schwas. Grow. Tá aí, ó. Grow. Menina. Hello, girls. Olá, meninas. Ó, grow. Muito bem. Beleza. Continuando. Temos agora a palavra
pérola. Pérola. Em inglês, pearl. Também tem dois schwas, porque quando você tem esse EA e o R, você vai pronunciar consoante E, tá? Não é sempre não, hein? Tem exceções. Então, pearl, pearl é pérola. Muito bem? Pearl. Aqui, mesma coisa. Vai entrar um schwa aqui. Esse E final não é falado. O E final das palavras nunca é pronunciado. Tá bom? Guarde essa regra. Não falo o E final. E aqui temos uma consoante seguida do L. Como que eu vou pronunciar? Le, rol. Como que vai entrar um schwa bem aqui? O T ficou entre duas vogais, ó. O I, que tem o som de E, e o A, que vai entrar aqui. Então fica le, rol, little, little, pequeno, little. Aqui também, bottle, mesma coisa, bottle, que é garrafa. Single, solteiro. Viram que entrou um schwa aqui e não fala esse E final. Single, solteiro. Vejamos aqui agora. Ó, syllable é sílaba. People, ó, people, não falo o E final e entra um schwa aqui, ó. People, pessoas. Jungle, selva. Castle, castelo. Não falo o E final, hein? E entra o schwa aqui, ó. Castle. Muito bem. Apple, maçã. Possible, possível. Uncle, tio. Eagle, águia. Oral, aqui nós vamos falar com som de A também, um schwa aqui e outro schwa aqui. Oral, falado bem rápido. Oral é nome de homem. Oral. Aqui também, nome de homem. Carol. Não vai falar cow, nem Carly. É Carol. Tem que entrar um schwa aqui, ó. Carl. Ok? E aqui? Charles. Não fala esse E aqui. Entra um schwa aqui e você fala Charles. E tem o S. Charles. É o nome do rei lá da Inglaterra, né? O rei Charles. King Charles. Muito bem? Aí está. Mais um pouco. Turtle. Esse T, ele vai sumir, porque tem um R aqui. Já vimos essa regra. Quando você tem um R, um T e uma vogal, que é o schwa, que vai entrar aqui, então nós vamos, esse T vai sumir e vai ficar turtle. Não falo o R final. Então, tartaruga. Turtle. Portátil. Portable. Aqui ó, a regra. Ó. O T entre um R e uma vogal. Ele some. Então, portable. E aqui vai entrar o schwa. Portable. Portátil. Uma TV portátil. A portable TV. Muito bem? Pessoal, não adianta nada falar, saber pronunciar essas palavras sem saber como memorizá-las. Como que você vai decorar essas palavras? Muito fácil. Criando frases. Aplicando elas nas palavras, nas frases, fica fácil de você memorizar. Tá? Então, vejamos aqui. Eu criei algumas frases aqui e vocês podem criar as frases de vocês. Tá certo? Vamos lá. Olha essa frase aqui, que interessante, ó. Todas as meninas, moças, todas as moças, as meninas do mundo adoram pérolas. Olha como ficou a frase, ó. All the girls of the world love pearls. Falado assim, bem naturalmente, você diz assim, all the girls of the world love pearls. All the girls of the world love pearls.
All the girls of the world love pearls. Todas as meninas do mundo adoram pérolas. A little bottle of water was enough to quench my thirst. Você sabe o que é quench? Quench é o verbo saciar. Saciar a minha sede. Quench my thirst. Então ficou assim a nossa frase, ó. Vejam só. A little bottle of water was enough to quench my thirst. Thirst. A little bottle of water was enough to quench my thirst. Pronto. Terceira frase. The people of the world. Você não fala esse é. Então esse L vai apoiar aqui nessa vogal. Você vai ter que falar assim, ó. The people of. Junto L com a vogal fica. The people love. Law. The people love. Vimos isso no vídeo passado. Estão lembrados? Dá uma checada lá. Check it out. The people of the whole world want to meet King Charles. The people of the whole world want to meet King Charles. As pessoas do mundo inteiro querem conhecer o rei Charles, o rei da Inglaterra, rei Charles. Mais uma vez. The people of the whole world want to meet King Charles. Aqui agora. Carl took his portable TV to the jungle. Carl took his portable TV to the jungle. Carl levou sua televisão portátil, sua TV portátil, para a selva. Então, Carl took his portable TV to the jungle. E por último, Earl gave a pet turtle to his uncle. Earl deu uma tartaruga de estimação para o seu tio, para o tio dele. Então ficou assim, ó. Earl gave a pet turtle to his uncle. Earl gave a pet turtle to his uncle. É isso. Tá aí. O mistério das letras chamadas consonant cluster. Consonant cluster. Isso é o quê? Um encontro consonantal, duas consoantes que se encontram. Geralmente é uma consoante comum e a letra L. Então, nesse caso, vamos ter o som do schwa entre elas. E é isso, pessoal. Não tem mais nada, não. Tá aí. Aprenderam? Gostaram? Muito obrigado. Beleza? Thank you so much for watching my channel. And see you next time. See you next video. Okay? Bye bye, guys. Toodles.